Defronte o canal de São Sebastião, tendo ao fundo algumas poucas luzes da Ilha Bela, o advogado seguiu pela direção de Caraguatatuba e sentou-se num certo ponto da areia. Naquele local, onde hoje está construído um aterro, Freitas observou algo emergindo do canal e, a princípio, julgou que fosse uma baleia. Mas, ao se aproximar da praia, notou que era uma espécie de embarcação iluminada. Posteriormente, o advogado fez um desenho do veículo, destacando alguns de seus detalhes. No interior desse veículo, saíram dois homens com estatura superior a 1,80m, sendo bem mais altos que o advogado. Recentemente, um envelope contendo inúmeras informações sobre o caso João de Freitas, que estava em poder da Defesa do Brasil, foi liberado através da Lei de Acesso à Informação. Os documentos agora desclassificados se encontram ao dispor do público no Arquivo Nacional. Junto com o material liberado sobre este caso, está um áudio de grande valor histórico. Trata-se da palestra proferida por João de Freitas Guimarães na loja maçônica Ânfora Lucis, na cidade de São Paulo, em 1980. Pois bem, então, caminhando assim, em Caraguatatuba, depois de alguma distância, eu sentei e fiquei ouvindo o marulhar suave das ondas que vinham à praia de São Sebastião, entre Ilha Bela e o continente. E assim estava quando, de repente, um clarão se fez sobre o mar, um jato de água subiu, e eu pensei, mas foi muito rápido isso, que fosse ver uma baleia e realmente assentou sobre a terra, parte sobre o mar, parte sobre a areia, fazendo saltar, sair do aparelho esferas, deviam ser metálicas, porque afundaram e deixaram também marca na areia. E a parte central deste objeto, que não teve a maior significação para mim, a não ser o fato de estar anoitecendo, chegar um objeto daquele com formato que eu nunca havia visto, e nunca me ocorreu que se cuidasse de disco maior. Este documentário reúne as últimas informações sobre o caso do advogado e ex-juiz João de Freitas Guimarães. No áudio original de sua palestra, ele narra os detalhes de como encontrou com os tripulantes de um veículo anfíbio, mas também aéreo, e descreve o voo espacial que teria feito nesta nave.